desejo, a nossa oração é que seja, de fato, uma oportunidade de paz. O tema do mundo de hoje é a paz. Paz no trânsito, paz na cidade, paz nos estádios, paz na favela, paz na família. E nós estamos aqui dizendo que nós queremos a paz. Coração, eu tenho um plano pra você, tenho um plano pra mim.
Deus tem um plano para a nossa vida. Você acredita que Deus tem um plano para a tua vida? Que você é único para Deus? Amém? A gente sabe que 2004 vai ser um grande ano para a tua vida. Tá bom? Combinado? Então tá bom. Basta que você acredite, né? Basta acreditar que Deus tem um plano para você. A gente vai cantar uma música que fala de confiança, de fé. Essa música. Tem até a menina ali, bonita com a música, com a blusa, escrito fé. É você mesmo. Tem uma outra ali também. Poxa, tem um monte de gente escrito fé. Então vamos lá. Basta acreditar. Muito bonito para a tua vida. Aqui nos teclados, meu amigo Glauber, bateria William, guitarra Daniel, eu sou o Léo, Assembleia do Som, um beijo no coração de vocês. Pra rapaziada, eu disse que não pega nada. Porque eu sempre tô afim, o meu jeito é assim. Então eu vou, você sabe quem eu sou. Mais uma vez adiante, pulsante nesse instante. A cada dia que passa, melhor que antes. Não tenho que reclamar, pois está tudo certo. Se o meu barco virar, Deus está sempre perto. Mas e se minha vida é difícil de acontecer? Pois eu sei exatamente onde buscar poder para fazer o impossível acontecer. Se você duvida, então pague pra ver. Só que na sequência, a verdade vai entrar no seu coração. Não chega de dor, você precisa ser feliz e ter amor. Faça como eu e seja mais que vencedor. Deus me fortaleço e com ele esqueço os meus problemas e decido sonhar. Encontro todo dia muita paz e alegria nos momentos de aflição.
sou. Porque um dia minha vida ele transformou. E se você de corpo e alma ele se entregar, a sua vida como a minha ele pode mudar. Hoje eu agradeço pela tarde, pela noite, pela manhã e pelo dia, porque transformou minha tristeza em alegria. Obrigado por tudo que tenho, obrigado por tudo que sou. Obrigado, Senhor, por me fazer mais que vencedor. Eu me fortaleço e com ele me esqueço. Encontro todo dia muita paz e alegria nos momentos de aflição. Janelas abertas aí, o pessoal compreendendo, né, vivendo, aturando com esse som santificado, não é? Que fala sobre Jesus, os membros da igreja, os músicos, todos que, enfim, participaram, colaboraram. Mas nós temos os destaques e nesse momento temos apenas um. É um apoio que a gente não pode deixar de fazer um evento desse tamanho sem o apoio da autoridade. E nós somos imensamente agradecidos a todos aqueles que contribuíram, as autoridades, muitas estão ausentes, a Secretaria Parque Jardins, o Batalhão da Polícia Militar, a Guarda Municipal, que está dando todo o apoio aí ao nosso movimento, a Subprefeitura do MEA, através do Dr. Vicente Freitas. Mas nós temos apenas um político a quem nós devemos agradecer nessa primeira fase. Nós temos, nesse todo esse evento, nós temos dois políticos. Um, que é o pai da Marina de Oliveira, o deputado federal Harold de Oliveira, talvez esteja aqui mais tarde com a sua filha, que ela virá cantar, porque colocou todo o esquema da sua empresa, a MK e também a Rádio El Shaddai, que anunciou muito essa programação e os 85 anos da nossa igreja. Mas a prefeitura, sem a qual jamais poderíamos fazer esse evento aqui neste lugar, deu todo o apoio. E o nosso intermediário, aquele que lutou por nós, aquele que se interessou não só em tratar dos nossos interesses, mas também de prestigiar o nosso evento, é o nosso irmão em Cristo, vereador Aloysio de Freitas. E ele está conosco, nós queremos dar a ele dois minutinhos, né? Ele vai receber nesse momento aqui o livro histórico da nossa igreja. Muito obrigado, vereador. E o senhor tem, então, a palavra para cumprimentar o povo que está aqui e a igreja. Boa noite a todos. Meu nome, em nome do prefeito César Maia, que pediu, Aldo, inclusive, que eu viesse aqui representá-lo, deixar também uma palavra aqui para os moradores e para a igreja. Eu quero desejar a todos vocês um Feliz Natal,
um ano novo de muita paz, muita prosperidade, muito amor que nós precisamos, esperando que Deus derrame chuvas de bênçãos para o nosso bairro, que nós precisamos muito, e para a Igreja Batista do Meia. Que Deus abençoe a todos vocês rica e abundantemente. Obrigado. Muito obrigado, vereador. Segue, pastor Washington.
Metamorfose. Vamos fazer um show aqui pra vocês. Eu quero começar apresentando a banda. Felipe Amaral na batera! Na guitarra, Alex Freitas! No baixo, esse cara que eu sou fã,